galerinha do YouTube, sejam super bem-vindos ao canal Texel Smart. No vídeo de hoje, trazendo ele, mano, ROG Phone 5 Free Fire Max, tudo no máximo, e a gente vai testar essa nova atualização aí, esse novo Free Fire que tá vindo aí. Muita gente fala que tá bem otimizado, outras pessoas falam que não. Então, ó, ROG Phone 5 a gente vai testar aí. Vamos ver como é que tá o desempenho. Se você gostar desse estilo de vídeo, já deixe seu like. Inscreva-se no canal para você não perder nenhum vídeo novo. Me segue lá no Instagram, que é @texelsmart, para você jogar comigo, a gente ter uma interação no meu dia a dia. Então tamo junto, é nóis. Bora lá, galera. Vamos ver aqui como é que tá rodando aqui no ROG Phone 5. Vou jogar ranqueado squad aí para vocês. Tudo no máximo aí nesse novo game aí. Como vocês puderam ver, ó, ultra alta resolução, sombra, tudo no full aí, como vocês gostam. Então bora que bora, vamos lá. E vocês sabem, mano, eu já tô jogando nos gatilhos daquele jeitão insano, então bora lá que o vídeo de hoje tá muito brabo. Finalizei o guarita. Poxa, vocês já finalizaram os outros. São bons demais esses homens. Não, tô com visão de ninguém. Eu não sei. Na casa da maquininha aqui, ó. Eu não sei nem de onde eu tô tomando. E tem um aqui? Tem um cara aqui, velho. Tem um cara no celeiro aí, ó, na garagem. Tá passando aí, é pra casa ver. Caraca, o cara papou minha kill, mano. Mentira, velho. Né? Ó, deu isso. E tem um ali. Boa, time. Derrubei um aqui. Squad cansado, tropa. Bora que bora. Tá ligado, mano. Marcado, marcado. Cara lá em... Tava um tiro aqui. Foi. Boa. É isso, time. Boa, moleque. Massa. É um notável, né, vida? Derrubei um. Tropa, derrubei um na casa. Vem em mim. Rápido. Derrubei outro de novo. Boa. Tá
meta. Matei. Boa, meu time. Mano, foi dois carros aqui, mas só que eu já matei os dois. O cara aqui. Capa, derrubei. Dei capa e... Mano, ainda tô acostumando com a sense, velho. Ele vai reviver, calma. Não, deixa reviver. Nas costas, nas costas. Calma que eu vou reviver todo mundo. Eu vou na máquina reviver vocês, calma. Deitei um lá. Finalizei. Dei capa no outro. Dei capa no outro. De tirolesa eu tinha dado um capão bonito nele, mano. Já mesmo. Já vou deixar já. Pegar a escola, tô indo pegar a escola. Não, tá em cima daqui. Vou salvar, calma. Tô ligado. Dei capa. Tô bem boa. Só mais um. Tem sim, tem sim. Ei, uns pontinhos pra conta. Nessa aqui eu é nóis, time. Que isso? Esquece. Valeu, tropinha. Eu vou pegar mestre, mano. Vou pegar mestre. Vou pôr pra pegar mestre na próxima.
Então, galerinha, o vídeo de hoje foi esse, ROG Phone 5 Free Fire Max. Muita gente pediu pra ver o desempenho. Já se inscreve no canal que vai ter vários outros aparelhos aí que a gente vai testar. Tranquilo? Então deixa o likezão, me segue lá no Instagram pra você ter interação comigo. E se inscreve aí, mano, que a gente tá rumo aos 600 mil inscritos. Tamo junto demais, comenta qual outro aparelho que você quer ver aqui no canal. Então tamo junto, é nóis. Se você quer comprar algum aparelho top, mano, o link tá na descrição do vídeo. Sempre eu recomendo aparelhos por lá. E tamo junto, é nóis, mano. O que, que você achou do ROG Phone 5? Ah, e lembrando, se você assistiu até aqui, comenta aí ROG Phone 5 pra me saber a galera que assistiu até o final do vídeo, beleza? Tamo junto, é nóis. Valeu, falou. Ah, e ativa o sininho que eu acho que ainda hoje vai ter outro vídeo aqui no canal. Tamo junto, é nóis. Valeu e até o próximo vídeo, tropa. Fui!